que seguia ao norte? Tá bom. Espero que o volume do jogo não seja mais alto que minha voz. Ah, vamos lá. Hammerblade! Eu acho que eu já tô com esse cara equipado. Oh, não, é coisa nova. Beleza, continua a mesma coisa, só que aumentou um pouco o ataque do Cloud. Ok. Mano, o cara é o engenheiro que montou essa ponte, o cara é top. Tá, quer tempo pra baixo? Não. É textura. Achei que era uma entrada de uma caverna, mas não, é textura. Cara, descendo a escada. Eu gostei dessa tradução que eles fizeram, porque eles mantiveram o nome original dos itens. Porque pro pessoal que usa detonar essas coisas, realmente é muito mais fácil. De fire. É, fica mais fácil o pessoal procurar o... quando for usar o item, ou seguindo algum tutorial, ou quando procurar o item, é bem mais fácil você achar com o nome em inglês, tutoriais. Pra não sofrer um perrengue igual que eu sofri no Final Fantasy VI. Eu não consegui salvar o Shadow. Eu consegui recuperar o Shadow pro meu time. Peraí, eu tenho que vir pra cá? Ixi, peraí, volta. É... por causa que eu não achava o nome certo do item traduzido. Na verdade, eu achei, só que não funcionou. Então, tipo, eu fechei Final Fantasy VI sem salvar o Shadow. Eu peguei todo mundo, só faltou o Shadow. O Shadow foi o único que... faleceu. Ficou desaparecido. Ah, peraí, como é que eu vou... puta, vou ter que ir por baixo? Nossa senhora. Vamos aqui. Ah, beleza. Vamos salvar. Ah, carrega no Bricard. Beleza. Tem uma aranha gigante ali embaixo, é impressão minha. Puta, agora fiquei perdido. Vou pra qual lado? Pra esquerda ou pra direita? É, então... difunde após acertar o inimigo, não entendi, mas... ah, ela não aprendeu ainda. Tá, tem um inimigo gigante aqui embaixo. Eu não entendi como é que pega esse item lá em cima. Mano, como é que eu pego aquele item? Tem que destruir alguma coisa? Vamos ver, vai. Tem um boss aqui, aparentemente. Vamos ver. Merda, esse boss. Se eu puder aplicar a death, eu vou ficar feliz. Mano, calma lá, fera! Fala que funciona, fala que funciona! Ah, não funcionou? Que safado! Eu vou aumentar um pouquinho a defesa e dar... aumentar um pouco... sensor.
Vamos ver aqui. Puta, não tem fraco contra nada. Ah, um debuffer. Deixa eu usar um debuffer nele. Ele matou a Tifa. Droga. Ah, vamos lá. Vou começar com as armas pesadas que eu tenho, né? Posso lançar as armas. Nossa senhora, que bicho ignoranta. Consegui paralisar ele. Paralisei. Dá pra usar Shiva nele. A dar crítico. Esse Chocobo Mog paralisa ele, pelo menos. Era 2000. Deixa eu ver se dá alguma coisa pra tá funcionando. Ah! Ah! Você é um bosta mesmo. Você vai se curar? Ela aprendeu coisa nova. Gostei. Não posso perder essa batalha. Oh! Ela aprendeu coisa nova. Agora eu curti. Não entendi o que essa habilidade faz. Parece que atacou em área. Ao subir de level. Legal. Aparentemente caiu uma matéria. O que é você? Counter.
Vamos lá. Primeira coisa. Mas você fica. Puta, bobiei. Ah, tá bom, vai, eu uso. Tá. Vamos ver. Matéria. Legal. Ela não funciona do jeito que eu tô pensando, mas beleza. Não, peraí, tem que usar o checar? Checar. Aqui. Dano de raio em todos os inimigos. Ah! Ok. Over. Caramba, tem que subir esse álcool. Acho que vou trocar esse lançar. Trocar esse lançar aqui. Vou pegar o counter. Pra ela vai ser bastante útil. Ainda mais que ela tá com cover. Ela tem cover, eu espero que o contra-ataque funcione do jeito que eu tô pensando. Equipamento, eu acho. Peraí, veio coisa nova, eu acho. Esse cara aqui. Caraca! Tá, pego esse aqui. Ou não, peraí. Você me confunde com os botões. Pega esse aqui por enquanto. Pronto. Muito pouco vitalidade pra ver se rende. Aí a gente vem. Ah! Ainda bem que eu curei vida. Puta merda. Nossa, será que tem que ter essa mega volta pra pegar aquele baú? Ah, ali no meio eu tenho quase certeza que tá fechado. Ah, pera aí, aqui não é uma passagem pra pegar um baú. Ok. Caraca, eu tô muito perdido. Eu acho que eu já perdi item pra caramba já. Tem alguma coisa aqui brilhando lá no cantinho. Tem metal. Pode fazer. Pode ser. Caramba. Matéria elemental. Que porra é matéria elemental? Adiciona elemento da matéria à arma ou armadura. Ué, mas o não tem uma habilidade já que tô fazendo, já tá fazendo isso. Cadê esse cara? De mais nada. Um aplica o elemento e o outro aplica. Ah! Vamos ver se mais pra frente consigo usar isso. Tem alguma coisa aqui pra fazer? Deixa eu ver. Não. Só voltar e. Continuar a exploração com a Dora Aventureira. Tá, eu vim ali por baixo, agora tem que vir pra cá. Preciso do Bardos pra fazer o. Trailzinho do. Da torre. Ah, é aqui que eu tenho que ver. Ah, será?
Opa. Cadê? Aí, vem pra cá. Aí. Ah, não tem jeito que salvar aqui mesmo? Bora. Será que ele está aqui de novo? Não. Ah, achei que ele estaria aqui. Estranho. Jurava que ele estaria aqui. De novo. Por algum motivo. E nem parece que o Sephiroth atacou tudo isso aqui, né? Ok. Tem nada aqui pra gente fazer, vou voltar. Então agora vou pelo caminho do meio. Depois eu vou pelo caminho que tava aquela aranha gigante lá. Tudo isso foi atravessar a montanha, sério? Legal isso, hein? Que legal isso! Eu me matei de me salvar. Me matei! Atravessar uma montanha. Deixa eu ver o que tem pra cá. É, parece que o vilarejo agora é só contornando essa montanha aqui. Vamos lá então. E vamos contornar a montanha. Porra, mas que merda é essa? Sem batalha, sem batalha, sem batalha, sem batalha. Foguete, eu acho que é aqui que a gente contrata o chamo Cid. Foguete velho enferrujado pra aqui. Isso aqui também é uma entrada? Lá de armas.